deixar discreto hoje, gente. Eu fiquei nervosa com ele esses dias todos. Vamos para a parte 3 das minhas férias. Olá, meu nome é Leila Pedroso, bem-vinda ao meu canal no YouTube e eu estou mostrando fragmentos das minhas férias. Parte 3. Ok. Parte 3. Montanhas, gente. Montanhas e praias e lugares maravilhosos, sempre picos altos, muita chuva, muito vento. Vocês vão se incomodar novamente com o barulho. Meu áudio vai sumir muitas vezes, mas eu queria realmente pôr pessoas que nunca, infelizmente, terão o prazer de pisar o pé na Europa, irem comigo e se divertirem, tá bom? E não perderem o bom humor. Queira o tempo que esteja bom, queira o som. É você que faz a festa, não a festa quem faz vocês, ok? Let's go, guys. Porque essa chuva que o irlandês toma e não fica gripado, eu preciso usar guarda-chuva, eles não usam guarda-chuva. Gente, mas é lindo, vocês conseguem ver longe todas as montanhas, o mar tá calmo hoje, não tá ventando muito como no... Natureza, que paz, como recarrega as energias, gente. É lindo essa parte oeste da Irlanda. É muito linda. Pena que não tá fazendo sol, que vocês poderiam aproveitar muito mais comigo ainda. Eu tô fazendo a pose de que não tá frio. Mas tá frio, gente. Eu tô gripada. Não tô com coronavírus, mas eu tô gripada da chuva que eu tomei, do vento que eu tomei. Ai, estamos aqui. Firmes e fortes. Say action again. Say action. Action. My cameraman is not too good, guys. Ele não é tão bom assim não, tá treinando, gente. Eu sei que as pessoas quando vão para lugares, sabe nome de lugares, o que significa aquilo. Eu vim para relaxar, então não me pergunta o nome dessa montanha porque eu não sei falar. Eu vim realmente para desestressar e agora eu resolvi compartilhar um pouquinho com vocês dessa paisagem maravilhosa, tá bom? E bem-vindas Holidays com Leila Pedroso, que nunca vai ser igual a nenhuma outra. Não busque informação nas minhas férias, se divirtam comigo, com os meus erros, com os meus tombos, com as minhas risadas, com o meu jeito extravagante, mas feliz, gente. Feliz, porque a vida é assim. Se você não for feliz, não vale a pena. Faça aquilo que te faça feliz. Bye, I don't know where I go. Tchau, gente. Eu não sei pra onde que eu vou agora. Tá chuviscando de novo. Vou ficar doente mais ainda. Tô correndo pro carro.
Ai, vamos correr. Eu tô filmando. Eu tô filmando. Ai, gente. A câmera ainda tá molhada. Não. Ai, gente. A gente tava lá fora, olhando esse lugar lindo. Eu gripada, começou a chover, corri pro carro, porque a gente já sabe, né? Não é corona, mas eu sou brasileira e fico doente sim com chuva na Irlanda. Eles não ficam doentes, eles não precisam de guarda-chuva. Mas eu preciso, porque eu nasci num país tropical. Vamos que vamos, eu não sei onde que eu vou agora, tá? Mas eu vou mostrando pra vocês, daquele jeito assim, bem repórter. Aí, desliga a câmera, girl. Meu franguinho, minha salada, minha barriga vazia. Ai, tô me comportando bem nas minhas férias, pra ser sincera. Só tirei umas lasquinhas de pão daqui. Eu posso, eu estou de férias. Vamos lá, vamos comer. Já volto. Thank you.